Os agentes de endemias de Fortaleza estão em greve desde o dia 23 de janeiro. Eles reivindicam melhores condições de trabalho, fardamento novo e reajuste salarial. Ao todo, são 4.200 agentes sem trabalhar. Só para você ter uma ideia, o agente comunitário de saúde, ele acompanha o hipertenso, o diabético, o paciente, o TB, né? A hanseníase, a gestante. E nesse sentido, ele está deixando de acompanhar, fazer o monitoramento dessas famílias, porque está em greve. Os agentes de endemias de Fortaleza estão se organizando desde a última sexta-feira em frente à sede da Secretaria de Administração da capital. Outra parcela da população também fica prejudicada com a greve, já que os motoristas têm sofrido para conseguir driblar o trânsito, que ficou complicado.